participar do Press Especial e hoje eu vou falar sobre uma revista especial da Bonelli. Na verdade, um especial que foi lançado pela editora Mitos aqui em 2005. Foram 5 edições e que poderia ter tido uma vida mais longa. Eu tenho a edição 2 e 3 dessa série, que é Tex e os Aventureiros, né? Seleção Bonelli, Tex e os Aventureiros. Essas revistas têm 250, 240 páginas e elas vão reunir histórias. Vão reunir uma história principal, grandona, que foi lançado em algum especial. As duas que a gente tem aqui. Uma é uma história do Zagor, a história principal, que tem 120 páginas. E a outra é uma história do Mr. No, que foi publicada na Mr. No Especial de 89, na Mr. No Especial número 4. Aqui é a Zagor Especial número 12, de abril de 2000. Essas duas revistas, que são os carros-chefe, duas histórias que são os carros-chefes dessa revista, elas são complementadas com outros personagens, histórias curtas de 8 a 40 páginas no máximo, que foram lançadas em das mais diversas formas na Itália. Aqui a gente tem histórias desde essa colorida aqui do Tex, por exemplo, fazendo, acho que foi a comemoração de 60 anos do personagem. Sempre vem com texto explicando, contextualizando onde que ela foi lançada. Essa aqui é a Tex colorida, por exemplo, chama O Duelo, do Fabio Civitelli e do Claudio Nisi, com desenhos do Fabio Civitelli. Ela foi publicada numa revista semanal, num encadernado semanal de um jornal italiano chamado La Stampa. Pelo menos a primeira vez foi assim. Depois ela teve outras publicações. Aqui a gente tem uma história, histórias do Dylan Dog, por exemplo, que era um encarte, uma história pequenininha, acho que tem 8 páginas só. É um encarte de uma revista, é um encarte do jogo de videogame, né? Um jogo que o Dylan Dog teve no início dos anos 90. Isso aqui é de 91, se eu não me engano. Inspirado em outra história que foi publicada, inclusive, pela Record. E outras, várias histórias, encarte de revista, encarte de histórias backup, né? Aquelas histórias tapa-buraco em encadernados maiores. Tem uma série de histórias também, que são essa aqui, por exemplo, do Mr. No, que foram publicadas em revistas, numa revista de ferroviária italiana, que vai falar sobre a ferrovia Madeira Mamoré, que ficava aqui no Brasil, ligava a Bolívia até o rio Amazonas. Bem, são várias coisas. Uma, inclusive, ela é bem bizarra, se for analisar. Uma historinha bem trash, bem pesada, do Dylan Dog encontrando uma garotinha que é abusada, que sempre foi abusada pelos pais, acabou morrendo, que se transformou num fantasma. E a revista foi publicada numa agenda. O título original chama La Bambina, do Tiziano Sclavi e Angelo Stano, publicado em novembro de 91 como um apêndice. Inserida numa agenda escolar publicada pela divisão Auguri Mondadori. Foi publicada em cores, aqui está em preto e branco. Tipo, uma agenda infantil com uma historinha de terror de uma garota que foi abusada pelos pais. Abusada fisicamente, não sexualmente, mas tenso. Mas enfim, esses encadernados que a Mitos publicou em 2005, eles trazem histórias diversas, das mais diversas publicações, que são muito interessantes. Uma das que eu vou falar, eu quero levantar algumas histórias, principalmente, as histórias principais, na verdade, as que me chamaram, não são necessariamente as que me chamaram mais atenção, mas são as que incorporam
cada uma dessas revistas. É, eu quero começar com na edição número 2, essa história do Zagor. Como eu disse, foi publicado na Zagor Especial número 12, no ano de 2000. E eu gostei. Assim, o Zagor é um personagem, é o meu primeiro contato com esse personagem. Eu não vou fazer apresentação nenhuma de quem ele é, como eu sempre costumo fazer, mas eu vou deixar isso para outro vídeo, que eu vou pegar alguma revista do personagem, e aí eu comento sobre seu histórico e faço análise daquela história em questão. Eu vou direto para a aventura, ela chama Aventura no Canadá, tem roteiro do Mauro Boselli com a arte do Carlo Raffaele Marcello. Aqui a gente vai acompanhar uma organização de dois exércitos rumo a um massacre mútuo. Basicamente, a gente tem uma aliança entre várias tribos indígenas próximo do Canadá que querem expulsar completamente os brancos e as tribos que se aliaram aos brancos, inclusive que tem, eles chamam de mestiços, que são índios e brancos se misturando, principalmente entre os Mohawk e os Métis. A história, ela se passa. Ela se desenvolve ao longo de mais de 130 páginas. E aqui a gente vai acompanhar, na verdade, um xadrez onde cada movimento de peça tem potencial para trazer mudanças catastróficas. São traições, surpresas a cada virada de página. E uma história que no fim vai discutindo como a guerra. Ela evidencia esses diversos preconceitos, preconceitos sociais, étnicos, sociais, que vão trazer um conflito e morte generalizada, mas que eles poderiam ser resolvidos de uma forma menos mortal. Eu achei bem legal desse texto, né, desse roteiro, mas a melhor parte fica mesmo para a arte, que tem diversas sequências ótimas de batalha. Como essa que eu estou mostrando. É uma história de ação, essencialmente de ação, com esse subtexto. As outras histórias, elas vão estar aqui no Tex Aventureiros 3. São duas que eu quero ressaltar, uma de 40 páginas, que é de um personagem que eu desconhecia completamente, chama Hamat, é um fakir. No fim, eu fui descobrir que ele é um amigo do Zagor, né, um coadjuvante do Zagor, e aqui conta uma história dele ainda na Índia, no início, aquela Índia inglesa do início do século XIX, junto com outro amigo dele que vai participar de uma aventura enfrentando seguidores de Kali. É uma história bem legal, ela me remeteu diretamente ao Indiana Jones e o Templo da Perdição, mas isso se deve muito às minhas poucas referências, às poucas referências, na verdade, que eu tenho em relação a esse período e a esse local. Tem um texto no final, né, como eu disse, sempre tem um texto contextualizando a obra, que vai revelar, né, que para mim, pelo menos foi uma revelação, que é um coadjuvante do Zagor, e a história foi publicada como um brinde de um Zagor, da Zagor Especial número 11, de 99. Tem o roteiro do Maurício Colombo e os desenhos do Raffaele Della Monica. Foi uma história de aventura e ação também, no mesmo estilo da outra história do Zagor que eu li, mas com um roteiro completamente diferente que eu curti bastante. A segunda história é que eu. A última história que eu queria falar nesse vídeo, ela é do Mr. No, é a história principal desse encadernado. Chama Mundo Perdido e foi publicado na Mr. No Especial número 4 de 1989. É a mesma série que a Editora 85 vai começar a publicar agora a partir de setembro. O texto é do Guido Nolita, né? A Identidade Secreta do Sérgio Bonelli, com os desenhos do Roberto Dizzo. Essa história me causou duas impressões. Eu gosto bastante do Mr. No, das histórias que eu tinha lido até o momento. E eu gostei bastante dessa história. Porém, o roteiro, ele vai envolver, ele começa com o Mr. No tendo problemas com o avião, como sempre, tem que parar numa pista abandonada de um antigo garimpo, e lá ele acaba enfrentando
algumas pessoas e salvando uma equipe de pesquisadores que está buscando a cidade perdida de Zeta. É uma cidade lendária que pode ter relações com Atlântida, e uma das principais referências é o pesquisador inglês Percy Fawcett, que desapareceu na Amazônia mato-grossense lá para os anos de meados da década de 20, início da década de 30. Tem alguns livros que foram publicados no Brasil. Inclusive, as expedições do Fawcett tiveram um filme ano passado, que eu não vi, então eu sei, eu tenho uma pequena memória que esse filme existiu e eu quero assistir, na verdade. Mas é um personagem histórico que, inclusive, foi referência para para vários personagens da ficção, e um deles é o Indiana Jones. Mas enfim, a segunda referência de Indiana Jones nesse vídeo. E o que me incomodou nessa história, tipo, a história foi bem legal. Toda essa busca pela a descoberta pelo desconhecido, a cidade perdida, a referência de Fawcett. Aqui os roteiros, eles têm um ritmo bom que mistura um pouco de ação e com momentos bastante tensos, e outros muito mais expositivos, através de diálogos, mas exposições não chatas. Elas são feitas na medida certa, que trazem elementos bem bacanas para a contextualização do leitor. Mas me incomodou bastante o ceticismo do Mr. No. Toda a descrença com que ele trata tudo que está acontecendo. Desde o primeiro contato, e vai além dessa necessidade de segurança para ele e para as pessoas que ele julga ser necessário proteger. Em vários momentos a gente vê reações bastante preconceituosas com povos locais, tanto do Mr. No quanto do próprio roteiro, que leva a isso mesmo. E o Mr. No, né, o Jerry Drake, ele tem ações um tanto quanto machistas, sexistas, que me incomodaram. Acho que não precisava, a história podia se desenvolver de outra forma. Mas, tirando essa parte, as sequências, o desenvolvimento dessa busca pelo mundo perdido, ele é bem interessante. Bem, para o vídeo não ficar muito grande, ele acaba sempre ficando, Tex e os Aventureiros, edições 2 e 3, eu vou atrás das edições 1, 4 e 5. Espero encontrar. Eu sei que tem outras historinhas pequenas, né? Obviamente. E as histórias maiores, se eu não me engano, no número 1 tem o crossover, o segundo crossover do Martin Mystery com o Dylan Dog. E nas outras tem edições da mensal mesmo, do Nick Rider. O segundo volume era para ter um encontro, né, um crossover do Matt Mystery com Nathan Never, mas por causa de problemas editoriais da época, se eu não me engano, foi porque o Nathan Never era da Edge Ouro, mas eu posso estar enganado. Bem, esse crossover nunca aconteceu e foi colocado outras histórias, essa história do Mistagoro no local, que no fim valeu a pena. Eu gostei, embora eu queira ver o crossover também. Espero que alguma editora traga esse crossover agora. Bem, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, comentem o que vocês acham desses personagens, da editora, dessa seleção Tex e os Aventureiros, se vocês já leram na época, se vocês têm. Conversem comigo, compartilhem o vídeo, curtam o Chapéu do Presto lá no Facebook. E a gente se vê. Bem, comenta aqui que a gente guarda os comentários. A gente se vê no próximo episódio. Bons quadrinhos.